Início do primeiro round. Já parte pro centro ali o Wolf. Boa sequência. Bela sequência. Boa, bate em cima e embaixo e consegue encontrar ali o upper de esquerda. E os dois atletas trocam sequência ali no infight, na curta distância. Guarda fechadinha, hein? Já bem mais técnico na luta de boxe, hein, galera? Tá bonito de assistir. Um, bonito. Dois ali do Arthur. Bonito. O Wolf bate em cima, bate embaixo. Vai procurando brecha na guarda do Arthur, né? Aí sim. Cruzou de esquerda. Bom cruzado de direito do Arthur na linha de cintura. Passa no vazio ali, mais um cruzado de direita. Troca um soco ali os atletas de guarda fechada. Ambos lutadores em fight. Sentiu. Opa, o golpe. Sentiu, acusou o golpe. E parte para cima o Wolf, ficou motivado. Boa. Já recuperação. A boca do atleta. Boa ali. Recuperação. Mais um cruzado de esquerda, entrou limpo o golpe. Conseguiu reverter a situação, jogou ali para a corda e vai pressionando.